Kita halua, subscribe, nuhane yang butang notifikasi, atau nuhane itu bos sila lebih lakukan informasi yang usiami. Brigada. Delegação Timor-Lestenian representa Husi enviado extraordinário, Gerais, no Ministro da Negócio Estrangeiro, Adal Gija Magno. Há foi no encontro Gerais Ateten, participação Timor-Lestenian importante, também contribui para o processo elaboração proposta Sira Nebe, apresenta a conferência. Participação Tenian, Diretor, Estamba, Itamos, Rabu, participa, contribui a processo elaboração propostas e resoluções Sira Nebe, Macloriba, e hotan botina ki importante tebe so tina 5 anos e itania ema Timor Oriente diplomata e ministro de negócios estrangeiros ex ministro de negócios estrangeiros bela assume órgão de importante tebe se e CBLP órgão executivo secretariado executivo órgão de e remoto com presidência tina idane bawain e Angola estado membro Republik Angola di Lima, ada Presiden Gusi, Sua Excelência Presiden Darko Bijo Lorenzo. E hau noi kontribusi dene diaktab tebe si mi akompanya orang kira di Angola. Dokumen suku kita dan maka konferensi ne approval, wai toba i chef estado, chef governo para approval, kuas dulu intital dokumentus, resoluções, declarações final nien. E importante ler as resoluções e pontuar o que foi o ênfase para a cooperação econômica, empresarial e mais para a mobilidade. A ênfase para os membros do colírio na questão da NEA. Durante a conferência, o ministro Sira assina acordo com a mobilidade onde facilita a circulação da comunidade NEA entre a nação membro CPLP. Hoje, o ministro do Negócio Estrangeiro, a CPLP Sira, assina acordo de resolução unida com a mobilidade. Mobilidade é tópico, lema, prioridades da presidência cabo-verdiana, né? Mas a Sira e a concordância assina acordo em 2018 e durante a Sira presidência, tinha rua, tinha entorno, né? Ser no focus para a mobilidade. Mobilidade é para atuar e corrida entre países CPLP e Sira, para atuar e concordância e atuar e livre movimento para Emma Balo Liliu e a profissão importante Sira. Portanto, esse acordo é um exemplo e professores Sira, estudantes, médico, Sira Nebe, mas que precisa ter tempos lava mais e te facilita ser minha a movimentação. E daí, a nessa mostra para se aplica para a Liliu, para a Sira não ser Nebe, mas que era passaporte diplomático, passaporte de serviço, não mostra o passaporte comum. E daí, a nessa se aplica para a Nebe, mas que tu está temporária, a tu mais rela, não mostra a tu mais serviço e a raiz CPLP selo. Mas bem, acordo né quando entra em vigor, depois você ia a negociação bilateral entre países Sira, por exemplo, Itaci, Halo, Itania, Portugal, ou por exemplo, Halo, Angola, Halo, Raizel, para tudo implementa a acordo, a resolução. Né? E a conferência né, se festaram no chefe governo Sira aprova filafali documentos Ronul Resinghat, Nebe mai husi encontro conselho ministro CPLP, equipa cobertura GMN.